Vamos falar de coisa boa agora no balanço? Olha, o Natal para Todos, que é um projeto aqui da Record Goiás, está completando 10 anos neste ano, incentivando a solidariedade e arrecadando alimentos para fazer o Natal de muitas famílias mais felizes. E eu estou recebendo aqui um dos nossos parceiros, né? É o Sesc Mesa Brasil, que vai trazer informação. Tudo bem com você? Obrigado. Aqui a Nayara, a pronúncia é Modes, né? Modes. Uhum. A Nayara Modes é Sintra, gerente do Sesc Brasil, que é parceiro, né? Parceiro aqui do nosso projeto. Que esse ano a gente está naquela pós um ano de final de pandemia, o país ainda passando por certas dificuldades. É um momento também muito importante de todo mundo se unir, né, Nayara? Com certeza, é um momento da gente ajudar com o pouco que a gente tem, somar forças, que com certeza isso fará a diferença no Natal dessas famílias. Agora, o Mesa Brasil tem um trabalho fundamental durante o ano todo, mas nesse projeto, qual vai ser o papel de vocês? Nosso papel, além dos pontos de arrecadação que nós temos no Mesa Brasil e nas demais unidades do Sesc e Senac em Goiânia, né, em Aparecida de Goiânia, nosso papel é de fazer toda a logística de coleta desses produtos, dessas doações e de entrega às entidades sociais. Ou seja, as entidades beneficiadas, vocês vão fazer a lei de divisão, já entregar lá na própria instituição que vai ser beneficiada. Isso, um cronograma de entregas que antecede o Natal para que essas famílias no Natal consigam ter uma ceia farta, né, uma mesa cheia aí de alimentos. Agora, de que forma que as pessoas que estamos vendo agora podem ainda colaborar se tratando aí do Sesc? Elas podem visitar uma de nossas unidades, né? São 6 pontos de arrecadação, e fazer a sua doação, né? A gente está aproveitando para convidar aqueles que frequentam já diariamente as unidades do Sesc para, quando forem fazer suas atividades, já ir fazer a doação. Já aproveita que está ali, já faz sua doação, já faz o bem nesse Natal. Aí, vai visitar qualquer unidade do Sesc, né? Já leva ali um pacote de arroz, feijão, um litro de óleo, a turma da escola, da igreja, da faculdade, o grupo de família, né? Porque tem muitas pessoas, eu conheço muitas pessoas na era que gostam de ajudar, mas não quer ter o contato com a pessoa que vai receber. Essa é uma oportunidade, né? Vai lá, doa, que vocês vão entregar direitinho para a instituição, né? Isso mesmo, pode doar, já tem os pontos de coleta lá, quando vocês chegarem numa unidade do Sesc, já vão identificar a campanha Natal para Todos. Olha aí, tem vários endereços, olha aqui, tem o Sesc Faz Salville, né? Enche a tela aí, por gentileza, ó. Tem o Sesc Faz Salville, tem o Sesc Universitário, tem o Projeto Mesa Brasil, que fica no Jardim Guanabara, né? Uma área muito conhecida, né? Ali na Avenida Liberdade, né? Avenida Vera Cruz. Vera Cruz, desculpa, Avenida Vera Cruz, ali no Jardim Guanabara, que é aquela principal, né? Que liga ali ao viaduto, ao quartel do Exército. O Sesc Campinas também, você pode ajudar, tem o Senac, aí do setor aeroporto, o Sesc Centro, em Aparecida tem o Senac também no Jardim Luz, você pode chegar lá, né, levar o seu alimento, levar a sua doação, que esses alimentos serão entregues para instituições que atendem famílias carentes ou que precisam de ajuda nesse momento. Então, eu queria que você reforçasse então o convite para que as pessoas que frequentam as unidades Sesc que continuem levando a doação. Isso mesmo, fica aqui o nosso convite, né, para que você faça a sua doação, colabore com o Natal de muitas famílias que estão em situação de vulnerabilidade social e que precisam desse alimento para ter uma mesa, uma ceia mais farta esse ano. E o Mesa Brasil, claro, vai fazer a entrega, né, vai fazer a coleta nas nossas empresas parceiras e vai fazer a distribuição, né, para as instituições que serão beneficiadas aí com esse projeto, né? Nayara, obrigado, viu? Obrigado. E a gente vai se encontrando e se falando também nesse projeto que é fazer o bem para o próximo, tá bom? Muito obrigado mesmo, viu? E você também pode continuar ajudando, tem além do Sesc, outros pontos. Coloca pra gente aqui aqueles pontos, olha aí, tem o Sesc, né? São várias unidades em Goiânia Aparecida que você pode levar aí, né? Tem outros parceiros também que você pode levar. Ah, Luares, eu só posso um pacote de arroz, só posso um pacote de feijão. Mas quando eles juntam o arroz de um, feijão do outro, o óleo de outro, o açúcar de outro, a gente forma uma cesta e vai ajudar muito, né? Outras famílias e muitas famílias que precisam de ajuda nesse Natal.